Olá pessoal, aqui é o Márcio Ocabe. Eu estou chegando para o maior evento de e-commerce da América Latina, o VTEX Day. VTEX Day é um evento promovido pela VTEX, que é a maior empresa de e-commerce do Brasil e da América Latina. E vai ser bem legal, vai ser um dia para colocar em dia o conhecimento sobre e-commerce. E eu vou fazer, como sempre, uma cobertura e algumas mini entrevistas hoje. Até mais, pessoal! Márcio Ocabe e eu estou aqui no VTEX Day, que é o maior evento de e-commerce da América Latina. E o Sérgio, eu vim aqui com a camisa da Udemy, fazer propaganda da Udemy, e uma das ideias que eu dei para o pessoal da VTEX, eu tenho dois amigos que são sócios, o Rafael Forte e o Alexandre Sonsini, eu dei a ideia de fazer cursos de e-commerce dentro da plataforma Udemy. Então vamos voltar a ter aquela parceria, vamos combinar? É isso aí, Sérgio. Estou levando, literalmente vestindo a camisa da Udemy. Um abraço, até mais. Olá pessoal, aqui é o Márcio Ocabe e eu estou aqui no VTEX Day. É o maior evento de e-commerce da América Latina e é promovida pela VTEX, que é a maior empresa de e-commerce do Brasil e da América Latina. Vai ser um evento muito legal, deixa eu dar uma panorâmica. Eu estou aqui na área das conferências. Então vai ter agora as conferências de e-commerce com palestras muito legais. Então se você gosta, é profissional de e-commerce, é cliente, tem um e-commerce, programe-se para participar do VTEX Day. É um evento imperdível e eu vou fazer uma pequena cobertura com algumas entrevistas. Um abraço, até mais. Olá pessoal, eu estou aqui com a Vera Lourenço, uma super palestrante que escreveu o livro 50 Coisas para Fazer Antes dos 50. E o Diego Ivo, que é o cara do SEO no Brasil. Valeu. E aí, pessoal, fala duas palavrinhas. A gente vai lançar em breve uma loja chamada Speaks. É idiomas na caixa, The Language in the Box. Aguardem. Nossa, uma loja online? Essa é uma novidade. Legal. E o Diego é o cara do SEO no Brasil. Fala como você tem algum curso, algum evento. Ele por enquanto não tem evento, mas em breve ele vai dar notícias sobre os eventos que ele vai ter. E a gente está fazendo bastante material sobre e-commerce no blog, acessa lá conversion.com.br, é o nosso blog, tem um curso de SEO
mais antigo, gratuito, que você pode acessar pesquisando no Google Open SEO. Maravilha, e quando tiver curso com o Ivo, o Diego Ivo, participem que vale muito a pena. É isso aí, pessoal. Valeu. Tchau, valeu. Tchau.